Bom dia, pessoal, Leandro Sandro aqui da LSJ Car Service. Tô gravando um videozinho aqui para mostrar o fit ali no elevador. Manda um salve aí, Anderson. Olá, beleza? Pessoal, a gente vai trocar essa bucha da barra estabilizadora aqui, ó, que dá muito problema, tá? Já é o terceiro fit que a gente pega, ó. Ela tem uma folga, tá esfarelando aqui. E para trocar é complicadinho, viu? Tem que desmontar tudo aí, é um lugarzinho chato. Eu tô com a imagem meio ruim aqui do meu celular, tá, gente? Putz, tá. Vou ver se eu troco ele. Eu tenho uma câmera legal em casa, vou começar a usar ela. E a gente fez esse Astra aqui. Fizemos o amortecedor, né? Vou mostrar pra vocês aqui. O cliente trouxe, já um cliente que tinha marcado comigo. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. A iluminação atrapalha um pouco. Mas esse Astra aqui nós fizemos o amortecedor traseiro, tá, gente? Então tá montadinho aqui, só esperando o cliente chegar. Tem esse Corsinha sedã aqui que vai fazer suspensão, rolamento, enfim. Tem bastante coisinha para ser feita. O fit vai trocar as buchas da barra, tá? Como eu falei, é o terceiro ou quarto com o mesmo probleminha, tá? Um probleminha crônico deles aí. Então é isso. Passei uma gravação rápida aí para mostrar para vocês aí os carrinhos, graças a Deus. Depois desses feriados todos aí, os carros estão vindo, né? São carros que já tinham sido marcados. Vou filmar a frente da minha loja aqui, mais uma vez, para quem não conhece. Essa picapinha Corsa é minha. Um pouco ruim para filmar por causa da claridade, né? Do sol. Mas é isso aí. Agradeço a todos aí a confiança. Vem pra cá, preço justo. Traz seu carro para fazer a revisão, tá? Você que tá indo viajar no final de ano, troca de óleo, troca de filtro para as tilhas, tá? Disco de freio. Vem fazer uma revisão. Você precisa de um lugar de confiança? Traz aqui na LSJ São João Clímaco, rua São João Clímaco, número 45, tá bom? Liga 940-53-4400 para você agendar o seu horário. Leandro Sandro aqui da LSJ Car Service. Um abraço.